você tá falando é da minha mulher. Vai fazer isso comigo mesmo, seu Jaime? Deixa que eu não tô boa hoje. Tô por aqui com você, viu? De você que não melhora de vida, não me trata direito. Onde é que você conheceu o sujo? Eu tenho um amigo que trabalha no ML. Amigo dos Meganha. Foi ele que me contou quando a Rota entregou o corpo do sujo lá. Se falta decretado, então. Odete! Dá licença! Dá licença! Minha mulher! Odete! Então você me ouve? Eu sempre ouvi. Pai? Suas crianças. Cadê eles? Sim.